Uma festa clandestina foi interrompida após a chegada da PM na madrugada deste domingo na localidade Escondido, zona rural de Acauã. De acordo com a PM, durante a festa aconteceram várias brigas. Os policiais do GPM, com apoio da Força Tática do 20º BPM, se deslocaram até o local, onde foi flagrado diversas pessoas em aglomeração, com sons automotivos, consumindo bebidas alcoólicas, desrespeitando as medidas sanitárias ora em vigor. Ao questionar o organizador da festa, o mesmo não apresentou licença para a realização do evento.